Fala, meu povo! Aqui é Daniel Mourão, fundador da Go Brasil, o único canal da internet que une futebol, uma paixão mundial, ao comércio internacional. E a gente tem a honra de ser um dos apoiadores da PUC Experience 2019, que será realizado em Campinas, eleita a cidade mais inteligente e mais conectada do país. Promovido pelo meu grande parceiro Nicolas Espodres, esse fantástico festival contará com três dias de eventos, mais de 15 cursos e workshops. Mais de 30 palestras, mais de 30 empresas apoiadoras, apresentação musical, desafios para alunos, tanto do ensino médio quanto da graduação e tudo isso, gente, 100% free para toda a comunidade. Será agora nos dias 23, 24 e 25 de outubro. E, parafraseando o Nicolas, será hashtag Casca Grossa Suprema. Então não percam tempo e se inscrevam no link que eu vou colocar aqui na descrição do vídeo, tá joia? Então, meu muito obrigado, aquele abraço e fui!